E aí galera do Planalto Fitness, dia 21 vou estar demonstrando técnicas de luta olímpica e jiu-jitsu para a categoria infantil, fundamental e médio. Conto com a presença de todos, estou com meu amigo aqui, Bernardo, do BOP, né? Sinistro, faixa preta, sinistrão, está aprendendo um pouco de luta olímpica agora, vai competir o militar. E aí eu queria mostrar para vocês um pouco de uma técnica de body control. Vamos lá? Na luta, a gente tem que estar sempre dominando o centro, ok? Então ele faz força para lá e eu faço força para cá, tá bom? Quando ele fizer a força para cá, ao mesmo tempo que ele fizer a força, eu vou dar um passo cedendo e juntando o braço dele. Faz força, Bernardo. Ó, garantir aqui, ó, vira, vira, garantir aqui o tórax dele, ó. Jogar por cima de mim, tá? Agora eu prendo o diafragma dele para ele perder as forças dele e matar o gás e entro com o quadril para debaixo e aí vou gerar um suplê. É isso aí, galera. Espero vocês.